Meus queridos, nesse vídeo eu vou falar uma realidade para você bruta, crua e direta ao assunto. Nesse vídeo eu vou falar o destino da Tocom. Qual foi o destino da Tocom? Eu, nesse vídeo, faço um desafio a vocês. Faço um desafio a vocês que estão por dentro, que vendem, que revendem esse código Prime, que estão trabalhando a favor do código Prime, ganhando seu café, ganhando seu faz-me rir através desse código. Nesse vídeo eu vou desafiar vocês, YouTube, seja vocês quem for. Não importa. Nesse vídeo eu vou desafiar vocês. Se vocês têm uma outra verdade, traga até mim ou me desmintam. Vai no seu canal e me desmente. Mas mostra a verdade. Porque se você for no seu canal falar mentira, eu vou mostrar as minhas provas. Eu tenho provas que a Tocom é a Prime. Existe ligação, sim, com a Tocom e a Prime. Eu tenho provas. Tenho provas que a Tocom é a Prime. Falei com você que eu ia atrás e consegui. Então, a Tocom é a Prime. Simplesmente tem ligação. A Tocom e Prime tem uma grande ligação. Que ela fez isso para recuperar o dinheiro perdido e para enganar você que foi usuário dela e que ainda é usuário dela e que ainda está babando e usando. Então, nesse canal, é um canal da verdade. Sim, estou aqui para rasgar o verbo. Tocom é Prime. Você vai ser ameaçado, não importa, pode vir. Eu tenho provas do que eu estou te falando, que Tocom tem ligação, sim, com a Prime. Está guardadinho aqui. Tocom tem ligação com a Prime. Os dois tem ligação. E fora os outros códigos também, que tem tudo ligação aí, gente. Mas Tocom tem ligação com a Prime. Por isso que eu sempre fui contra Tocom. Sempre fui contra o código Prime. Porque a Tocom, ela simplesmente faliu, fabricou o aparelho até o último segundo e virou Prime. Enganou muita gente com a ajuda de muitas pessoas aqui no YouTube. Eu sempre falei assim, eu não tenho nada contra o YouTube A, o YouTube B, o YouTube C, o YouTube D, o YouTube J, não importa vocês. Para mim, somos todos amigos, não tem nada a ver. Cada um está em busca do seu faz-me rir no fim do mês, que é notório. Eu busco do meu faz-me rir, todo mundo vai em busca do faz-me rir. Mas a primeira coisa que nós temos que ser é sinceros com os nossos inscritos e com os nossos usuários. Porque se estamos fazendo vídeo, é porque amamos fazer vídeo, primeiramente. E também para ganhar o dinheiro com o YouTube. Essa é a realidade. Não vou aqui falar que eu não estou aqui, porque precisamos disso para comer, para se alimentar, para vestir. É normal. Mas nesse vídeo, mas nesse canal, temos que ser sinceros. Porque o seu conteúdo mal falado ou para enganar uma pessoa, você pode retirar um leite, uma farinha, um arroz da boca de um filho que poderia estar comendo e você tirou, porque você fez um vídeo para enganar aquela pessoa, para iludir aquela pessoa. Então, gente, cuidado. Uma dica especial que eu dou para vocês no YouTube aqui. Cuidado ao passar informação falsa. Cuidado ao passar uma coisa que não é. Cuidado ao incentivar alguém a comprar alguma coisa que você sabe que não vale nada. Cuidado. Então, você vai pagar por isso. Nem que seja na terra, no final, Deus cobra de todos nós. Se eu errar, Deus cobra aqui mesmo. Se eu não errar, né? Enfim, mas todos nós erramos, né? Todo dia somos pecadores. Nada contra os youtubers. Sempre falei esse vídeo aqui, sempre fiz esse vídeo aqui. Mas o que eu sou contra é com as marcas, os que estão fazendo. E tem ligação. Tocom tem ligação com a Prime, sim. E nesse vídeo, se você que é youtuber, você que faz parte da Prime, você que fazia parte da Tocom, você que está com ligação aí, tem loja, onde for que seja, e você tem provas que não é, vem no YouTube e me desmente e fala o contrário. Mas mostra provas verdadeiras, que as minhas eu vou mostrar. Beleza? Então, o porquê? Para finalizar o assunto desse negócio de código. Finalizar hoje desse vídeo aqui. Eu vou sempre falar que eu sou contra, né? Isso é normal. Vou sempre fazer comparações. Isso é normal. A não ser que surja uma novidade. Isso é normal que eu vou vir falar com você. Porque aqui o canal tem que ser sincero. Mas, para todo mundo saber que eu sou realmente contra esse negócio do código, porque
Tocom, tem ligação com Prime, com código Prime, e as duas têm uma ligação tremenda. Quer provar o contrário? Me prova. Me mostra que não é verdade. Mas quando você vir, mas não cita o meu nome, tá? Se citar meu nome, tem processo. Tem processo, pode ficar tranquilo. Tem processo. Aprendi com o Leandro. Meu amigo, Leandro, muito obrigado, tamo junto aí, tá? Eu faço parte aqui do grupo do WhatsApp do Leandro, a gente bate papo diariamente. Tem o meu grupo do WhatsApp também, Antenados em Tecnologia, também o SOS Antenistas, onde tem várias pessoas, vários YouTube, vários profissionais que vão te ajudar da melhor forma possível. Não venero uma pessoa em semente a todos, venero somente a Deus, tá bom? Primeiramente a Deus, depois a minha família e depois a vocês. Tamo junto! Vamos ficando por aqui, um grande abraço, gente. Infelizmente, existe uma grande ligação, sim, nessas duas marcas, e você foi enganado até o momento. Ou você foi não foi enganado também, né, gente? Então, existe uma grande ligação. O que eu não concordo não é porque o código funciona ou não funciona. Não é porque o YouTube anuncia... Não tem nada a ver com isso, não. O que eu não concordo nesses meus vídeos, que eu sempre falo, é com a marca. Estão fazendo uma grande sacanagem com os usuários e estão aceitando tranquilamente, sem fazer nada. Então, por isso que tem que ter oposição. Eu sou oposição a esse código. E nunca vou deixar de ser. Beleza? Muito obrigado. Vamos ficando por aqui. Um grande abraço e show!